Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, saúdos a todos que estáis aqui na capelinha para a celebração da Santa Missa. Especialmente saúdo o grupo do movimento de Schoenstatt, da Diocese de Lisboa, que veio a pé e que aqui está para celebrar a Eucaristia. E também todos os nossos irmãos que estão em oração unidos a nós através da internet. Celebramos o dia do Pentecostes. Preparemo-nos para celebrar dignamente estes santos mistérios. Preparemo-nos em silêncio, em piedade, para celebrarmos este encontro com o Senhor. Para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, Oh,
Oremos. Deus do Universo, que no mistério do Pentecostes santificais a Igreja dispersa entre todos os povos e nações, derramai sobre a terra os dons do Espírito Santo, de modo que também hoje se renovem nos corações dos fiéis os prodígios realizados nos primórdios da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Actos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, os apóstolos estavam todos reunidos no mesmo lugar. Subitamente fez-se ouvir, vindo do céu, um rumor semelhante à forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde se encontravam. Viram então aparecer uma espécie de línguas de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes concedia que se exprimissem. Residiam em Jerusalém judeus piedosos, procedentes de todas as nações que há debaixo do céu. Ao ouvir aquele ruído, a multidão reuniu-se e ficou muito admirada, pois cada qual os ouvia falar na sua própria língua. Atónitos e maravilhados diziam: não são todos galileus os que estão a falar? Então, como é que os ouve cada um de nós falar na sua própria língua? Partos, medos, elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judeia, da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfília, do Egito e das regiões da Líbia, vizinha de Cirene, colonos de Roma, tanto judeus como prosélitos, cretenses e árabes, ouvimos-los proclamar nas nossas línguas as maravilhas de Deus. Palavra do Senhor. Senhor, o vosso Espírito e renovai a terra. Mandai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a terra. Bendiz, ó minha alma, o Senhor. Senhor meu Deus, como sois grande. Como sois grande, Senhor, as vossas obras. A terra está cheia das vossas criaturas. Mandai, Senhor, o vosso Espírito e renovai.
se lhes tirais o alento, morrem e voltam ao pó de onde vieram. Se mandais o vosso espírito, retomam a vida e renovais a face da terra. Mandai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a terra. Glória a Deus para sempre. Rejubilo, Senhor, nas suas obras. Grato-lhe seja o meu canto, e eu terei alegria no Senhor. Andai, Senhor, o vosso Espírito, e renovai a terra. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém pode dizer Jesus é o Senhor, a não ser pela ação do Espírito Santo. De facto, há diversidade de dons espirituais, mas o Espírito é o mesmo. Há diversidade de ministérios, mas o Senhor é o mesmo. Há diversas operações, mas é o mesmo Deus que opera tudo em todos. Em cada um se manifestam os dons do Espírito para o bem comum. Assim como o corpo é um só e tem muitos membros, e todos os membros, apesar de numerosos, constituem um só corpo, assim também sucede com Cristo. Na verdade, todos nós, judeus e gregos, escravos e homens livres, fomos batizados num só Espírito para constituirmos um só corpo. E a todos nos foi dado a beber um único Espírito. Palavra do Senhor. Supremo em todo momento.
descanso na luta e na paz encanto. No calor sois brisa, conforto no pranto. Levai nossas manchas, aridez regai. Sarai os enfermos e a todos salvai. Vossos sete dons concedei a alma, do que em vós confia, do que em vós confia. De santidade que no céu ardais, abrasai as almas dos vossos fiéis. Sem a vossa força e favor clemente, seja inocente. Abrandai durezas para os caminhantes, animai os tristes e ai os errantes. Virtude na vida, amparo na morte, no céu alegria, no céu alegria. Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a Deus, Senhor.
Na tarde daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam com medo dos judeus, veio Jesus, apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Jesus disse-lhes de novo: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoardes os pecados, ser-lhes-ão perdoados. E aqueles a quem os retiverdes, ser-lhes-ão retidos. Palavra da salvação. Glória a Deus. Irmãos e irmãs, quando chegou o dia do Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Também hoje, no dia do Pentecostes, estamos aqui reunidos no mesmo lugar e conosco muitos irmãos, através da internet, que rezam e estão unidos a nós. 50 dias depois da Páscoa, os apóstolos e a Santa Virgem receberam o Espírito Santo. 50 dias depois da Páscoa, aqui nós, nesta casa, que é a casa de Nossa Senhora, imploramos ao Senhor que envie sobre nós o Espírito Santo. Fizemo-lo com o Salmo, pedimos a Deus: mandai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a terra. E devemos pedir continuamente ao Senhor que renove a terra com o seu Espírito. A nossa terra precisa de ser renovada, precisa de força, precisa de vida, precisa de tudo quanto é bom, mas precisa da força do Espírito Santo, da força de Deus. É Ele, Deus, é o Santo Espírito de Deus, que é Deus verdadeiro, com o Pai e o Filho. É Deus que pode renovar a terra. Há tantas soluções, há tantas propostas, há tantas procuras, mas não nos esqueçamos nós que só Deus pode verdadeiramente renovar a terra. E falo de forma invisível, mas real, de forma invisível, mas verdadeira, através do Espírito Santo, que está no mundo, que age no mundo, que renova o mundo. Hoje ouvimos também cantar um texto próprio para este dia, que é a sequência deste dia, que se cantou antes do Evangelho. E nessa sequência, nós chamamos ao Espírito Santo conforto no pranto. Dissemos que Ele é conforto no pranto. Os nossos dias precisam de conforto, porque os nossos dias são dias de pranto. Nós e toda a humanidade estamos angustiados com o nosso dia-a-dia, se bem que vemos a esperança a despontar, mas ainda assim vivemos angustiados. E aqui também, das muitas soluções que o mundo nos apresenta, não nos esqueçamos da solução que nos apresenta, do conforto que nos é dado por Deus. E o conforto que Deus nos dá é o Santo Espírito. Ele é conforto no pranto, conforto para os nossos dias, conforto para as nossas angústias, para as nossas perguntas, para os nossos medos, para as nossas dúvidas. Peçamos sempre a assistência do Espírito Santo.
Peçamos ao Espírito que habita em nós, que está dentro de nós, que vive em nós, que nos conforte, que nos dê o conforto de que nós precisamos. E se nós pedirmos o auxílio, se nós pedirmos o conforto ao Espírito Santo, não desanimamos, nem entramos em desespero, porque sabemos que o Senhor, que está sempre connosco, Ele renova a face da terra, Ele conforta-nos, Ele ama-nos infinitamente. Aqui diante Nossa Senhora, que recebeu o Espírito de Deus e tornou-se a sua morada mais perfeita, pedimos-lhe à Santa Mãe, que é o templo do Espírito Santo, que nos ajude a cada um de nós a pedirmos ao Espírito do Senhor que nos guie. Ouçamos o que o Espírito nos diz e obedeçamos ao que o Espírito nos diz. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas e por nós homens. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. De novo, no dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa Católica e Apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados, espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, neste dia em que o Espírito desce sobre a Igreja, abramos o coração à sua vinda, para que Ele nos ensine a viver com Jesus ressuscitado e peçamos cantando. Cristãs do mundo inteiro, para que se deixem conduzir pelo Espírito, que é amor ardente, descanso na luta, luz de santidade, oremos, irmãos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pelo Papa Francisco, pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que o Espírito Santo os ensine a falar de Jesus Cristo em linguagem compreensível aos homens de hoje, oremos, irmãos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Por cada homem que faz o bem e ama a justiça, que luta e sofre pela liberdade e pela paz, para que o Espírito Santo torne mais firme a sua esperança, oremos, irmãos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Por aqueles que receberam o mesmo Espírito, para que, reconhecendo e aceitando as suas diferenças, vivam unidos numa só fé em Jesus Cristo, oremos, irmãos. Mandai, Senhor, o vosso
pelos fiéis que exercem algum ministério em favor da comunidade, para que o façam de olhos postos no Senhor. Oremos, irmãos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Deus eterno e omnipotente, que santificais a Igreja em todo o mundo, ouvi a oração do vosso povo, para que se realizem também em nós as maravilhas da manhã do Pentecostes. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, que o Espírito Santo, segundo a promessa do vosso Filho, nos revele plenamente o mistério deste sacrifício e nos faça compreender toda a verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Hoje manifestaste a plenitude do mistério pascal e sobre os filhos de adoção, unidos em comunhão admirável ao vosso Filho unigénito, derramastes o Espírito Santo, que no princípio da Igreja nascente revelou o conhecimento de Deus a todos os povos da terra e uniu a diversidade das línguas na profissão de uma só fé. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Ó Santo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo do Pentecostes, em que o Espírito Santo se manifestou aos apóstolos em numerosas línguas de fogo, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitires à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Cardeal António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Mãe, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso Deus que entra em teu lugar. Mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para algum lugar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Ao dispersar-se para comulgar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão se distribuirá somente em la mano.
Senhor, como sois grande e majestoso, e em vossa criação maravilhoso, enviai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a face da terra. Aleluia, aleluia.
Oremos. Senhor nosso Deus, que concedeis com abundância à vossa Igreja os dons sagrados, conservai nela a graça que lhe destes, para que floresça sempre em nós o dom do Espírito Santo e o alimento espiritual que recebemos nos faça progredir no caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. A ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, a celebração da Eucaristia é o maior ato de adoração ao Senhor que quis ficar conosco. Nós queremos prolongar agora este louvor e adoração com este momento diante do Santíssimo Sacramento que será solenemente exposto sobre o altar. Celebramos hoje a solenidade do Pentecostes, a vinda do Espírito Santo, dom por excelência de Cristo ressuscitado. É por a ação do Espírito do Senhor que Jesus se torna presente na Eucaristia. Aqueles de nós que pudermos, ponhamos-nos de joelhos. Conduzidos pelo Espírito, adoremos o Senhor presente no Santíssimo Sacramento da Eucaristia, cantando. Rezemos juntos a oração que o anjo ensinou aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da Terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria,
peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Em silêncio, adoremos o Senhor por alguns momentos. Em virtude da ação do Espírito Santo, que o próprio Cristo continua presente e ativo na sua Igreja, a partir do seu centro vital, que é a Eucaristia. De facto, é o Espírito Santo que é vínculo que une os fiéis e forma a Assembleia. É por a ação do Espírito Santo que Cristo se torna presente pela transformação do pão e do vinho no seu corpo e sangue. É também o Espírito Santo que é invocado sobre nós para que possamos viver a unidade celebrada na Eucaristia. O Espírito, invocado pelo celebrante sobre os dons do pão e do vinho colocados sobre o altar, é o mesmo que nos reúne a todos nós, fiéis, num só corpo, tornando-nos uma oferta espiritual agradável ao Senhor. Pela comunhão eucarística, é ainda o Espírito que recebemos. Por isso, deixemos-nos conduzir pelo Espírito Santo e adoremos o Senhor em silêncio, pedindo-lhe o dom da docilidade à ação do Espírito em nós.
Nós te damos graças, Deus nosso Pai, pela presença de Jesus Cristo no meio de nós, neste dom admirável da Eucaristia. Nós te damos graça, Deus nosso Pai, pelo Espírito Santo, que abre o nosso coração para acolher a presença do Senhor vivo e ressuscitado e que nos impela ao testemunho. Nós te damos graças, Deus nosso Pai, pelo dom do Espírito Santo, que aqui nos reúne no teu nome, no nome do teu Filho, para cantar os teus louvores. Nós te damos graças, Deus nosso Pai, pela tua Igreja, animada e conduzida pelo Espírito Santo. Livra-a de todo o mal e torna-a perfeita no teu amor. Reúne-a dos quatro ventos, santificando-a no teu reino que para ela preparastes. Porque teu é o poder e a glória pelos séculos dos séculos. Animados pelo Espírito Santo, adoremos o Senhor vivo e ressuscitado e cantemos.
Irmãs e irmãos caríssimos, ao Senhor Jesus, que na Eucaristia se tornou nosso pão da vida, elevemos a nossa oração confiante. Transfigura a vida da Igreja. Santifica os ministros do altar e desperta na Igreja muitas e santas vocações. Guia as decisões dos governantes. Enche de caridade e misericórdia os corações dos crentes. Converte a mente e o coração dos pecadores. Inunda de graça as crianças e os jovens. Enche dos teus dons e das tuas graças todos os peregrinos deste santuário. Acolhe na tua misericórdia os que morreram. Senhor Jesus, que vos aproximais de nós no mistério da Eucaristia, renovai em nós a vossa fidelidade, acolhei a nossa súplica e preenchei-nos com a vossa presença consoladora, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Preparemo-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Na bênção, inclinemo-nos ou ajoelhemos, se pudermos. Nossos corações com a luz da fé e aquecei-os com o fogo do vosso amor, para que adoremos sempre em espírito e verdade aquele a quem reconhecemos neste sacramento como nosso Deus e Senhor, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Caros irmãos e irmãs, desejo a todos a continuação de um santo domingo de Pentecostes. Idem em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.